E aí galera, beleza de nata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje galera, mais um vídeo da nossa série de roubos épicos e mitagens aqui no game seguinte. Pra quem tá chegando agora, já roubamos a nuvem voadora do Goku, roubamos o carro do Batman e hoje a gente tem uma missão bem difícil aqui. Seguinte, eu sou mega fã do 007, eu não vi todos os filmes, mas os mais novos eu cheguei a ver. E inclusive tem um jogo que na época do Nintendo 64 era o jogo que eu mais gostava, que era o 007 contra GoldenEye. Esse jogo era muito bom no 64, era demais, mano. Eu sou mega fã do 007, o agente mais famoso dos cinemas. E o seguinte, galera, a gente descobriu que ele tem um esconderijo secreto aqui em Los Santos. Sim, mano, só que a gente precisa tirar as dúvidas de aonde tá, a conclusão de aonde tá esse esconderijo, porque nós vamos lá roubar o seu carro, mano. Bom, vocês estão ligados que a marca Aston Martin é a marca que, digamos que patrocina aí, né? Que banca pra esse agente ter o seu carro, né? Pra usar o seu carro no filme. Os caras devem pagar uma grana sinistra pra ter um Aston Martin ali pro 007 pilotar esse carro. Porque ele só pilota esse carro, né? Teve BMW e tal no passado, mas acho que Aston Martin chegou e falou assim: não, eu quero que o James Bond pilote os carros da nossa marca. E são carros sinistros, né? São carros luxuosos e bem rápidos. Então é o seguinte, a gente vai tentar roubar o Aston Martin do 007. Só pra você ter noção, nesse último filme, os caras criaram o Aston Martin DB10, que só foi criado pra ele, mano. O bagulho é sinistro. Acho que tem o comercializável, né? O do 9 e o 11, o 10 só foi feito pra ele. Será que ele vai estar com esse carro aqui? Enfim, galera, a gente precisa marcar ponto aqui nessa rodovia, porque obviamente que vai ficar pra esses lados aqui o esconderijo do agente, mano. Então, seguinte, eu vou ficar olhando aqui pra ver se eu vejo ele. Bom, o carro dele é diferenciado. E a gente a gente precisa encontrar, galera. Bom, galera, até agora nada, hein? Aqui. Ali. É ele. Certeza, Aston Martin. Certeza. É ele, galera. Certeza. Lá. Certeza que é ele, mano. Certeza. Absoluta, mano. Ele entrou ali, ó. Ele entrou ali, ao carro lá, ó. Vamos chegar próximo, vamos chegar perto. Tem que dar maciota assim, porque você tá ligado que o cara é bolado, né, mano? Se a gente filma ele. Bom, enfim, galera, deixa ele entrar aí. Que quando ele entrar, vou deixar passar o tempo aqui, chegar um pouco mais tarde, esperar que ele durma, pra gente entrar aí pra ver se é o esconderijo dele de verdade. Bom, enfim, essa aqui é a entrada, ó. Vamos ver. Ele entrou aqui, velho, tenho certeza. Mas, galera, eu tô achando que ele me viu, mano. O cara é um agente bolado, né? Dá pra entrar aqui? Não acredito. Caraca, olha isso, velho. Olha isso, mano. Caraca, moleque. 007, velho. Mano, eu tô achando estranho que tá abrindo.
Caraca, mano, a gente tá no esconderijo do 007. Meu amigo. Vamos lá, vamos com calma aqui, velho. Vamos com calma. Pode dar merdinha. Vamos no sapatinho. Olha, tá abrindo tudo, velho. É possível, cara. Olha ele. Ele tá deitado ali, galera. Nossa, deve ter bebido muito. Onde ele deitou? No. Caraca, olha o esconderijo do 007, mano. Meu amigo! Dois Aston Martin, cara. O DB5. Antigaço esse carro. Inclusive no jogo tem esse modelo, né? Com armas e tal. Faz uma referência ao filme. E é o que a gente quer ali, galera. Que ele veio, ó. É o DB9. O DB10 não tem, cara. Não tem. Caraca, o 007 tá ali em cima, maluco. Bom, a gente precisa levar aquele carro ali, ó. Precisa levar ele embora, mano. Meu, onde vai isso aqui, velho? Olha a casa do James Bond, velho. Caraca, moleque. Nossa, tem um submarino ali, velho. Que loucura. Onde dá isso aqui? Onde dá isso aqui? Ah, tô achando que quando eu pegar esse. Não sei, velho. Meu amigo, tem que tomar muito cuidado. Olha isso, galera. Tem um submarino ali, cara. Caraca, que casa louca, maluco. Onde fica isso? Cara, vamos tomar cuidado. Vamos tomar cuidado. Que a qualquer momento ele pode. Ele pode acordar, velho. O cara é embaçado, velho. Onde dá isso? Onde dá isso? Tem uma escadaria aqui. Uma escadaria aqui. Que é a parte de cima da casa. Enfim. Onde eu fui aqui? Onde eu fui? Ó, uma escadaria aqui, ó. O que que tem pra cá? O que que tem pra cá? Nossa, um helicóptero, mano. Rastreamento. Vamos subir ali. Vamos subir onde tá o helicóptero. Tem um helicóptero aqui, ó. Nossa, mano. Casa muito louca. Esconderijo, né? Enfim, galera. Vamos pro que interessa, velho. Vamos pegar o carro dele. Da linha, mano. Pra onde vai isso aqui, velho? Pra onde vai isso aqui? Nossa, velho. É aquele carro. O carro submarino, velho. É o carro submarino? Caraca, é o carro submarino, mano. Aí, ó, tem a saída aqui pra água. Nossa, velho, que louco. Tem que sair daqui pra água. Caraca, que louco, mano. Na moral, ficou muito da hora isso aqui, velho. Enfim, galera. Tem até saída pra água, velho. Que louco. Vamos na moral aqui, vamos na moral. Vamos ver. Ai, caramba. Vamos ver o que tem lá em cima. Vamos ver o que tem lá em cima. Mano, eu tô impressionado com a casa e tô esquecendo do objetivo. Esquecendo do que a gente veio fazer aqui. Então ali eu tenho tipo uma piscina no teto, velho, da casa. Precisa ver o que tem aqui em cima, mano. Ele tá dormindo ainda? Tá dormindo ainda, galera. Ih! Sai, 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 sai! Nossa! Ele levantou! Olha isso! Caraca, lascou. Lascou.
Vem! Vem! Ih, tô levando! Vem! Vem, James! Vem, James! É o James, cara! É o Danielzinho! Toma! Caraca, lascou, velho! Fiquei muito empolgado aqui nessa casa! Ai, levei, levei! Levei! Eu de bro, de bro! Eu de bro não! Ih, tomei! Vem, vem! Eu vou de porrada aqui. Caraca, vai ser... Meu amigo! Desvia, não desvia, não! Oh, aí, tomou, tomou! Sai! Toma! Ele tá se estribuchando! Toma! Caraca, é o James Bond! Meu amigo! Derrubei ele da escada! Vou pegar o carro dele, velho. Ei, o que aconteceu? Galera, eu vim aqui pra baixo, não era pra estar vindo pra cá. Ih, ele colocou a roupa. Colocou a roupa. Meu amigo. Caraca, ele colocou a roupa. E galera, ele tirou... Meu amigo. Nossa, ele me deu um tiro, cara. Caraca, eu tomei um tiro. Complicou, complicou. Ele tá de arma. Caraca. Peguei a pistola do James. Não, matei o James, cara. Caraca, eu matei o James Bond. Acredito, velho. Caraca, ele me deu um tiro, velho. Não vai ter mais 007. Não vai ter mais 007. Agora vai ter que colocar o Beckham pra fazer. Você tá ligado que o Beckham foi um rumor, né? Que o Beckham poderia ser o novo James Bond. Quando o Daniel Craig, acho que é assim que fala o nome dele. Craig, sei lá. É Daniel o primeiro nome dele, velho. Porque você tá ligado que o ator do James, do 007 nunca... Nunca é pra sempre, né? Então, tem hora que eles mudam. Eles cogitaram que o não sei se vocês já ouviram falar disso aí. Provavelmente sim. Que o David Beckham poderia ser o sucessor dele. Enfim, galera. Nossa, matamos o James, velho. Enfim, a gente veio aqui pegar o carro. Vamos levar o carro dele embora. Caraca, essa... Vambora, vamos sair daqui. Caraca, que bagulho épico, mano. Olha onde o cara se esconde. Olha onde o cara se esconde. Como é que sai aqui, mano? Olha isso. Olha isso, cara. Estamos com o carro do James Bond. Olha a velocidade. Que... Que o carro é muito rápido. Galera, eu acho que os caras que fizeram o GTA V, eles são mega fãs do 007. Não é à toa que ele sempre faz uns modelos da Aston Martin. Teve aquele que faz referência até aquele embaixo lá na garagem lá que eu mostrei pra vocês, que tem armas e tal, que faz, outro carro que faz referência ao carro do 007. E é muito legal. Espero que vocês tenham gostado aí, ó. Conseguimos. Vou levar lá pra casa, né? Olha o Aston Martin do 007, moleque. Caraca. Galera, e pra gente finalizar, eu teria que mostrar todos os itens que a gente já roubou aqui dentro do jogo. Como vocês estão vendo aí, ó, o carro do Batman. Tudo está em vídeo. Eu vou ver se eu faço uma playlist aí só com esses vídeos aqui, porque volta e meia sai uma parada legalzinha, a caverna do, a casa do Tony Stark, a alguma coisa nesse sentido. Quem sabe aí eu consiga bolar. Inclusive tem a torre dos Avengers, eu vou ver se eu consigo pegar essa torre aí. A gente faz alguma coisa lá com os Avengers. Então tá aí, ó.
carro do Batman, a épica nuvem do Goku. Eu tenho uma impressão que o Goku vai vir atrás dela, mas beleza. É, o carro agora é do 007, o Aston Martin. Olha isso, cara, nuvem do Goku. E a armadura do Homem de Ferro, do Tony Stark, que também... Tudo está em vídeo, tudo hoje eu gravei aqui fazendo esses roubos épicos aqui dentro do jogo. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se isso foi uma brincadeira, se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral, por assistir, até a próxima e fui!